fugindo do laboratório. E aí, pessoal? Que merda! Cheguei lá depois do início da ruptura. Tarde demais pra interromper antes que tudo começasse. Mas não era tarde demais pra salvar o Will. Você só precisava chegar a tempo até ele. Sim. Esse era o plano. Base, temos um vídeo de segurança dos irmãos Joyce escapando pela sala do servidor no andar mais baixo. Incursão 3, interceptem agora. Preparem outra unidade de extração pra remover o núcleo. O que é isso? Que é isso? Caramba, pô! O que é isso? Que é isso? Ok, preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Preciso achar outro jeito de sair daqui. Lá vamos nós. Podia ter seguido Will. Sabia que caminho ele seguiu. A escotilha estava trancada. Precisei fazer o caminho mais longo. Gatunos, preparem os soldados pesados no estacionamento subterrâneo. Não tenho nenhuma resposta da incursão 3. Talvez seja uma ocorrência. Onde é que está aquela equipe de extração? Já era produto ter sido colocado no helicóptero a essa altura. O Hatch tinha razão. Deviam ter mandado Liam Burke entrar primeiro para lidar com aqueles Joyce cuzões. A ordem foi de prender com vida, se possível. Com vida não é o forte do Burke. É sério, cadê aquela maldita equipe de extração? Armas liberadas! Oh!
atirando. Lembro que eu e o Will estávamos indo pro pátio quando aquele lapso começou. Era lá que eu precisava liberá-lo. Thank you.
Você nunca tentou impedir a Monarch de extrair o núcleo. Eu só consegui voltar ao passado graças ao roubo do núcleo. Eu não queria atrapalhar essa lógica. Estacionamento subterrâneo. Deve ser o caminho mais rápido.
Puta! Tínhamos escapado do laboratório após o experimento. Pareceu que a Monarch estava lidando com outras pessoas além de nós. E era comigo desde o começo. A equipe de ataque já era. É o Joyce. Recursor 9, a equipe de ataque já era em que sentido? Quantos? Todos. Puta merda, subestimamos o cara. Acabem com ele, custe o que custar.
merda! Base, avistamos o Jack Joyce na sala dos alunos! Sicário 4, isso não é possível! Recebi relatos de tiroteio no estacionamento do subsolo. Tem certeza que é o Joyce? Me dê confirmação visual. Você não esperava me ver em dobro, né? O que você está fazendo aqui embaixo? Preciso da senha do portal. Preciso de mim lá. Como se eu soubesse. Vamos ver o Wade. Controle de passagem. Não tem o código. Vou ter que ir atrás deles. Burke? Burke? O que você está fazendo aqui embaixo? Preciso da senha do portal. Preciso de mim lá em cima. Como se eu soubesse. Vamos ver o Wade. Precisamos juntar as testemunhas. Por que você fica com a diversão? Deve ser você. Eu não estou usando essa calça. Ordens do Hatch. Capiroto, né? Tá bem. 665. Okay. Prepare a sua equipe para o combate. Tô com um pressentimento ruim a respeito disso. Ok,
como eu levanto isso aqui? Ainda não terminei com você. Lá vamos nós. Conectei esse monstro à energia do campus. É a última vez que conto com o puto do Wade pra trazer a bateria. Ótimo. Quem vier passar por aquele estacionamento não passa daqui. É mesmo. Temos um contato! Ele tá ali! Bloqueando os meus poderes. Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. Parece que está ligado em outro lugar.
preciso chegar no Will antes que seja tarde. Pois é, isso não é nada bom. Ainda tem barricada na porta. Tem gente aí dentro. Como Joyce conseguiu derrotar aqueles agressores? É óbvio que ele não está sozinho. Aposto que tem pelo menos 5 deles trabalhando em conjunto. Então, fiquem bem atentos. Preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. De eletricistas, vocês não têm nada.
Não tenho tempo a perder. Preciso ir até Will. Merda. Demorei. Tenho que chegar antes que ele na biblioteca. Me mandaram patrulhar os telhados. Já tem uns homens lá em cima. E eles querem mais. Converse com o Sereno se não concordar. Me mandaram patrulhar os telhados. Já tem uns homens lá em cima. E eles querem mais. Converse com o Sereno se não concordar. Estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Câmbio. Anda logo, Jack. Ok. Mantenha uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da Monarch. O resto do pessoal deve se reunir no cais, no terreno de extração de Cronon. Aguardem por instruções. A biblioteca vai explodir em 5 minutos. Não estamos recebendo resposta da unidade de franco-atiradores. Investigando os telhados de imediato. Me informe. Franco-atiradores foi destroçada. Não é possível que ele fez aquilo sozinho. Precisamos descobrir quem está faltando. Talvez...
tem um espião entre nós. Vamos começar uma lista de quem não está aqui. Acho que eu ouvi alguma coisa. Vasculhe a área. Márcio, é ele. O inimigo. O Joyce está no telemix. Quase. Ok, preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Está na biblioteca. Quem eles viram aqui em cima? Não sei, mas vou dar 30 segundos pra gente descobrir. Depois vamos dar o fora na moral. Não quero estar preso. Inimigo!
Se o Joyce tá na biblioteca, quem eles viram aqui em cima? Não sei, mas vou dar 30 segundos pra gente descobrir. Depois vamos dar o fora na moral. Não quero estar preso nesse telhado. Quase! Ele tá aqui! Cara. É ele! Se o Joyce tá na biblioteca, quem eles viram aqui? Preciso descer pra lá. Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. Tenho que ir até a biblioteca. É pra lá que estão levando ele.